Mais uma trilha noturna e acho que são umas 2 horas da manhã e encontrei uma nova espécie de orquídea. Muito bonita. Mais uma que não tem flores. E que, novamente, teremos que acompanhar. É bem grande isso aqui. É uma orquídea que vou mostrar aqui que ela fica terrestre, fica no meio das pedras. E vamos acompanhar, né? Estamos aqui no meio do cerradão. Uma região aqui de Aparecida de Goiânia. Serra das Areias. Que vem bastante. E agora mais um local para a gente acompanhar e registrar as flores.